E a Delegacia de Homicídios aqui de Mossoró, a delegacia que trata de investigar aí os assassinatos na cidade, a delegacia cumpriu 2 mandados de prisão contra 2 homens que são suspeitos de participarem de um homicídio que aconteceu em novembro do ano passado. Um seria o mandante e o outro seria o executor. Confira aí. O crime aconteceu no dia 28 de novembro do ano passado, no bairro Dom Jaime Câmara. E a vítima foi David Edson Nogueira, que tinha 36 anos de idade. Ele foi morto em via pública com vários disparos de arma de fogo. A Delegacia de Homicídios e Proteção à Pessoa, DHPP, começou a investigar o caso e chegou até os 2 envolvidos nesse assassinato. Tanto o mandante quanto o executor. Inclusive, nesta quinta-feira, a equipe da DHPP cumpriu 2 mandados de prisão expedidos pela justiça contra esses 2 homens que foram responsáveis pelo assassinato do David Edson Nogueira. Hoje foi preso um envolvido e o outro já estava na prisão. A Polícia Civil, DHPP, foi até a cadeia Juiz Manuel Nofre de Souza dar ciência sobre o cumprimento de mandado de prisão. Já o outro, que seria o executor, foi preso nesta quinta-feira pela equipe da DHPP. De acordo com o delegado Caio Fábio, o homem que mandou matar o David foi Jefferson Cleiton de Souza Monteiro. Ele já está preso e hoje recebeu a visita da equipe da DHPP, onde foi cumprido o mandado judicial, ou seja, mais um mandado nas costas. E foi preso na operação de hoje o Antônio Alain Nunes da Silva. Esse já tem passagem pelo sistema prisional e foi preso por força de um mandado judicial. Ele seria o executor do assassinato do David Edson Nogueira. Crime já elucidado, autoria definida e agora a Delegacia de Homicídios e Proteção à Pessoa vai encaminhar todo o inquérito para o judiciário. Na data de hoje, né, efetuamos a prisão do suspeito, identificado como executor do crime, né, também foi preso o mandante do crime. Trata-se de um crime de homicídio ocorrido no dia 28 de novembro de 2023 contra a vítima David Edson Nogueira Rocha, de 36 anos, lá no bairro Dom Jaime Câmara. Né? Durante as investigações, a gente conseguiu colher elementos, né, que apontam para um indivíduo de 29 anos como executor e para outro indivíduo de 29 anos também como mandante do crime. Né? Na data de hoje, a gente cumpriu o mandado de prisão preventiva em face do executor e também cumpriu a prisão preventiva contra o mandante. Né? Como o mandante já estava preso, o mandato foi cumprido diretamente no sistema prisional. Né? A prisão ocorreu também lá no bairro do Jaime Câmara. A motivação do crime teria sido o desentendimento entre o mandante e a vítima em relação à questão do tráfico de drogas lá na região do bairro do Jaime. Você vê, né? 2 homens aí presos, né? Um já estava no sistema prisional e o outro foi preso hoje pela Polícia Civil.